Hello, fellas! Nós estamos aqui hoje para falar tudo o que vai acontecer no Rock no Heavy Metal no Brasil em setembro. Já quero começar avisando que nós não vamos entrar aí nas questões de quem se apresentará no Rock in Rio, que acontecerá do dia 15 ao dia 24 de setembro no Rio de Janeiro, porque são muitos dias com muitas bandas e nós não vamos divulgar, até porque eles não se credenciaram. E é por isso que eu prefiro o Maximus. Mas tudo bem, nós não estaremos no Rock in Rio, então bom evento para quem for. Entretanto, quando o Rock in Rio vem pra cá, vem muitas bandas, e aí tem aquela muvuca de apresentações paralelas em outras cidades, daí é um que se apresenta com o outro, que se apresenta com o terceiro e tal, e é um pouco desorganizado, mas a gente deu uma simplificada aqui, e nós vamos falar desses shows paralelos, dessas bandas que vão se apresentar no Rock in Rio, e muitas outras que vão aí tocar no Brasil no mês de setembro. Pois bem, começando com Aerosmith, que é uma dos nomes mais esperados do Rock in Rio e que se apresentará também dia 18 em Belo Horizonte e dia 27 em Curitiba. Além dessas duas apresentações, o Aerosmith também vai se apresentar com o Def Leppard em São Paulo no dia 24. E agora é que começa a muvuca inteira, porque além dessa apresentação do Def Leppard com o Aerosmith, também vai ter Def Leppard junto com The Who em Porto Alegre, e será no dia 26. E o The Who vai se apresentar junto com Alter Bridge e The Cult em São Paulo no dia 21. Mas o Alter Bridge também se apresentará com The Cult apenas em Curitiba no dia 19. E além de se apresentar com o Alter Bridge, o The Cult também se apresentará sozinho em dois shows. O primeiro deles em Porto Alegre no dia 17 e o segundo em Brasília, Distrito Federal, no dia... Que dia que é? Dia 23. Ok, resolvemos parte da equação. Aí nós temos também Alice Cooper. Alice Cooper também vai se apresentar em Curitiba no dia 23. E além desse show de Curitiba, vai ter um show com Guns N' Roses em São Paulo, que será no dia 26. E mais um ícone do hard rock que vem também é Jon Bon Jovi. Jon Bon Jovi se apresentará junto com o The Kills, que é uma banda que eu acho que não tem muito a ver com Jon Bon Jovi, mas tudo bem. Enfim, Bon Jovi e The Kills em Porto Alegre e em São Paulo. Porto Alegre dia 19, São Paulo dia 23. Ok? Vamos passar a agenda também de três bandas nacionais que estarão no Rock in Rio. A primeira delas é Scalene. Scalene se apresenta também dia 29 em Maringá, no Paraná, e dia 30 em Curitiba. Outra banda nacional, Titânica, que estará no Rock in Rio é o Titãs, sem Paulo Miklos. Titãs que tem três apresentações no sul do Brasil em setembro, dia 28 em Passo Fundo, no Rio Grande do Sul, dia 29 em São Luís Gonzaga, também no Rio Grande do Sul, e dia 30 em Chapecó, Santa Catarina. E encerrando as agendas de bandas que estarão no Rock in Rio, nós temos a Eagle Kill Talent, que já nos deu uma ótima entrevista aqui no canal falando isso. Se você não assistiu, assista. Eagle Kill Talent se apresenta dia 14 em São Paulo, capital, e dia 30 em Jaraguá do Sul, Santa Catarina. Mas não só de Rock in Rio vive o homem, tem mais coisa acontecendo por aí. O Far From Alaska tem 5 datas agora no mês de setembro. Dia 8 em Itajaí, Santa Catarina. Dia 9 em Joinville, Santa Catarina. Dia 10 em Florianópolis, Santa Catarina, no Célula, que eu fui conhecer recentemente, é um lugar bem bacana também. Dia 23 em Belém do Pará. E dia 28 em São Paulo, capital. E o Matanza também tem datas, a primeira delas em São Carlos, dia 2, interior de São Paulo. Dia 19 tem em Viçosa, Minas Gerais. E dia 16 em Uba. Uba, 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 é! Que é em Minas Gerais também. E mais uma atração internacional, Dark Tranquillity, está no Brasil para duas apresentações. A primeira delas dia 2 em São Paulo, capital. E dia 3 também tem em Limeira. Eu tenho curiosidade de conhecer Limeira, porque eu acho que é uma cidade interior e tem muita coisa internacional que vai pra Limeira. Seria Limeira a próxima Wacken? Não sabemos. Também em São Paulo vai vir o Airborne para a apresentação única no dia 3. E para quem gosta de metal extremo do mal, das trevas, tem Ragnarok. Dia 6 em Recife, Pernambuco. Dia 8 em Indaial, Santa Catarina. E dia 10 em São Paulo, capital. Tudo tem São Paulo capital, nada foge de São Paulo capital. Aliás, nem o Suffocation. Suffocation se apresenta dia 7 no Rio de Janeiro e dia 8 em São Paulo capital. E o Entombed AD vem para um show, São Paulo capital, dia 10 de setembro. E o Anvil, meu, vai vir o Anvil, uma das bandas mais roots do metal, que tem os documentários mais legais já feitos sobre heavy metal, que vai vir para o Brasil para três apresentações e nenhuma delas é em São Paulo capital. Dia 21 em Londrina, no Paraná. Dia 22 em Presidente Prudente, São Paulo. E dia 23 em Guarulhos, também região metropolitana de São Paulo.
mas não tem São Paulo capital. Dead Fish, dia 8, tem duas apresentações no Sesc São Paulo, e dia 9 tem apresentação em São Paulo também, mas daí não é no Sesc. Dia 10 em Manaus, no dia 23 em São Bernardo do Campo, São Paulo, dia 24 em Caieiras, São Paulo. Temos também a Pense, tem 4 datas em setembro, dia 15 Colatina, Espírito Santo, dia 16 Vila Velha, Espírito Santo, dia 23 Brasília, Distrito Federal, e dia 24 São Paulo capital. E Super Combo é uma banda que eu gosto, não vi show ainda deles. Vão tocar dia 2 no Rio de Janeiro. E tem duas bandas gaúchas aqui que vocês talvez conheçam, não sei, que eu decidi falar esse mês, porque eles fazem bastante shows e tem bastante gente que gosta. A primeira delas é Cachorro Grande, que toca dia 15 em Novo Hamburgo, Rio Grande do Sul, dia 16 em Cachoeira do Sul, Rio Grande do Sul, dia 17 em Caxias do Sul, Rio Grande do Sul, e dia 30 no Arraial da Ajuda, na Bahia. E outra banda que talvez não seja tão conhecida fora do Rio Grande do Sul, mas aqui é muito grande, é o Vera Louca. É uma das bandas gaúchas que mais fazem shows aqui na real, eles têm uma agenda bastante extensa. E esse mês aí tem 4 datas que vocês podem conferir. Dia 2 em Santa Maria, no Rio Grande do Sul. Dia 6 em Carlos Barbosa, também na Serra Gaúcha. Dia 9 em Santa Cruz do Sul, no Rio Grande do Sul. E dia 23, Porto Alegre, capital gaúcha. Ah, eu ia encerrar, mas tem uma que não tá na agenda no site oficial, mas saiu no Facebook, o Noturno. O Noturno tá lançando vários materiais agora e vai ter um show dia 1º em São Paulo, capital. Então quem puder, vai lá prestigiar, vai estar bem legal também. E era isso, eu espero que vocês tenham gostado da agenda desse mês, tem bastante coisa legal pra fazer. A gente aqui do Heavy Talk não sabe ainda o que a gente vai cobrir, que esse mês tá complicado. Porque nós estamos com orçamento um pouco fraco, então precisamos da sua ajuda. Clicando nesse botão pra ver como é que pode nos ajudar com apenas R$3 por mês. Não esqueça de se inscrever no canal antes de fechar esse vídeo e de assistir outros vídeos que nós temos aqui. E clica naquele sininho também para receber notificação. Muito obrigado pela presença de vocês mais uma vez. São Paulo capital.